passado de inscrito, né? Agora eu tô passando de novo. Eu não vi, velho. Eu ganhei muitos inscritos. Ah, é, eu ia. A Burger, você tá postando coisa ou você tá abrindo live? Foi contra o vídeo do Senna, não foi? Fiquei famoso, cara, por causa da minha irmã, moleque. Por causa do quê? Por causa da minha irmã. Por quê? Ó, eu vou ter que mandar o link. Esse vídeo ficou muito engraçado, mano. Mas sua irmã tava lá, tava no vídeo, é isso? Eu tava no, na escola e ela puxou o ranked. Caiu. Pô, vermelho, começou, velho. Ô, vermelhinha, falei, mano. Ô, maconheiro. Ela puxou o ranked, é isso? Desculpa, vocês me desculpem. Ah, velho, não dá pra dar o tipo agora não. Mano, leva um pelo menos que eu te desculpo, velho. Aí fica difícil pra ele. Aí você já tá pedindo. Pedi muito. A mira tá muito ruim, mano. Tem uma mira sobrando. Deixa eu cair. Ah, o RQZ caiu, eu vou te puxar ele pra essa sala. Tem mira sobrando, é RHZ? Não, é RHZ. Não. Levei um. RHZ. Beleza. Agora sim. Pronto. Vamos ver a gente pra outra. Mas se você levar 5k, eu faço live até meia-noite. Ô, louco. Eu movi todo mundo, foi mal. Só pra... Por que que não deu permissão pra entrar na sala? Cadê esse cara, velho? Na principal, cara. Morri, mano. Como é que você morreu, velho, Gun? Você tá na fonte, mano? O cara me varou da fonte de 12 aí na principal. Mas tá... Baixo. Mas dá pro cara entrar? Pelo buraco que ele fez? Tem um na janela da B. Tem um na janela da B. Olha isso, olha o cara dele. Ah, velho. Corre! Foi mal, mano. Meu jogo deu alt-tab. Não bateu, cara. Vocês vão ver o que o cara fez, né, velho? O cara fez 10 de 12. eu sei qual é a sensação. Não, pior que quem que é a mira, velho. A mira morreu junto, mano. Por isso que não vai pra frente o imundício desse. O filho da puta desse, mano. Jogar de sled de 12, cara, é muita sacanagem. O foda é que, tipo assim, ele deu prefire e conseguiu me acertar. Ele nem me viu, eu fui correndo e ele me derrubou. Na hora que ele morreu, eu só vi grito, eu não vi o grito. Ô Sushi, qual tua fonte? Quantos watts? Quê? Quantos watts é tua fonte? Quanto quê? Quantos watts? Ah, não sei, mano. Não manjo essas coisas, não. Tem quanto? 500? Existe 500 watts? Sim, mano. Não, deve ser não, só acho então. Que é mais, Sushi. É mais. Tem até 1000 e poucos watts, cara. Nossa, o cara atirou no rádio que tava do meu lado, mas não quebrou meu drone, velho. De 3 tiros na volta. Câmera pra fora, hein? Cadê a câmera? Achei. Ah, velho, nesse lugar errado. Oh, alguém tá no defuso, por favor? Mas, sabe isso. Não, peraí, eu vou botar clima, peraí. Você não sabe essa subida aqui do Pengo não, mano? Você não sabe essa subida do Pengo aqui não? Tô marcando. Aqui, ó, assiste daqui, ó. Cuidado é essa. Ó aqui, ó, ganho. Oi, fala. Ah, eu já vi isso daí. Oi, então. Eu vou junto com a RGZ pela costa, tá?
Só que você tá com defuso, né? Pega ele. Ô, Twitch, quer fazer o que tá na mira? Vou fazer o plant aqui, velho. Então tá, tô chegando aí. Vamos esmogar. Sushi, plant, pega sushi, alterno. Ó, sushi, pega aí. Quebra o choque da mira. Alguém tem que ir pela porta do corredor, ó, sushi. Dois aqui não. Pega o defuso e pega pela porta, sushi. Pera aí, mano. Tem um cara na esquerda, esquerda. Tem tiro, tem tiro, tem tiro. Direita agora. Ó, direita. Quebra o choque dano. Tá bem aqui, velho. Quebrei, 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 quebrei o choque. Ah, depois que eu morro é fácil, né, cara? Aí é coisa de time, né? Vai, cadê o plant? Puta, tá comigo, eu pego. Ai, caralho, tá vindo, tá vindo. Pera. Calma. Eu vou smocar, Ó, tem um na mira, tem um no. Tem um lá na porta. Tá no fundo. Raza, pela porta, sushi. Abre a porta e tal. Deixa. O cara não vai pegar aqui, não. Ah, ela eu não sei, ela virou sete. Janela. Matei, nossa, velho. Boa, João. Isso daí tomou. Cara, olha isso. Ó. Eu matei aquela, tá? Ela tá me recarregando no janela, mas tu. É, velho. Apareceu só o braço dela. Janela, essa cal foi linda, né, velho? Tava achando que era a janela da fonte ali, velho. Como assim, janela da fonte? O cara tava pulando pela janela ali pra me pegar pela porta. Mas eu tava marcando lá, Foi engraçado. Quebra o choque da mira. Quebrei. Morri. Devia ter pego o termite ali, velho. O termite ia ser mais vezes que a Ibana. Vermelhinho, usa recruta, mano. Recruta seu main, mano. Oi? Recruta seu principal, velho. Coloca só ele com uma na porta só, pra não, eles não verem nada. É verdade. Eu gastei um smoke. Tá com um smoke aqui, ó. Tacando um smoke só aqui, ó. Já tava tirando. Porque ele não vai pedir, só que ele pula aqui, ó. Sim, sim. E ele tentou fazer isso, eu matei ele. Olha pela dica. É que na hora você nem pensa, sabe? Você pensa, vou tacar smoke e até não. Precisa reforçar aqui, guys. Ah, já reforçaram, foi bom. Eu vou ficar embaixo, tá, time? Eles sucharam rápido, então dá pra matar um. O único que fudeu a play dessa aí foi o Sledge, mano. Trulli! Eu vou ficar bomba dessa vez, ô louco. Eu já vi essa câmera. Eu te aviso se alguém, aparecer. Tô morando só a janela. Tá bom. Tô ligado. Ele pega em rápido. Foi pra trás da sua câmera. Pra trás do bagulho. Ele assistiu, fala dessa ela aqui, assistiu. Olha aqui, Ah, mano, é muito. Ah, o maluco é foda, muito. Foda é Thatcher, mano. Ai, caralho. Entrou lá, hein, cara. Guda a escada, guda a escada. Morri na escada. Tá na escada abaixo. Que? Ela fica metade da vida, velho. Ela veio mirar em mim. Vacilei, mano. Foi mal. Depois tá no ponto. Peraí. Tinha um na sua. Relaxa, galera. Aonde? Depois tá lá no reforço estourado. Tá na. Joga dano sujo. Caiu, caiu na nela. Nossa, boa, tiro. Jogou muito, cara. Caralho. O cara só joga D12, imbecil. Cara, eu fui no Twitch ali. Mano, eu fui rotacionar pra. Ashe, acho que ela ouviu eu puxando o bagulho do pulse, cara. Ela deve ter ouvido e já veio mirada. Por aqui. Dá pra matar quem tá picando. O jogo tava marcado pra uma hora, né? Já passou uma hora e meia. Os caras da Penta, dos outros times, tá falando, isso que é Brasil. Mas que B.O. que tá dando, velho? Não, mas o pior é que os caras até
chama Léo, ele vai fazer live na frente. Eu não sei se vai ser hoje. Mano. Ele é brasileiro, velho. É, brasileiro não, ele é da Globo, velho. Da Globo. É, é da Globo, velho. Ele é repórter da Globo. Ô, o Mundial tá sem som de novo. Começou o game já. Os sons tá saindo e voltando, saindo e voltando. Mas começou o game. Não sei, acho que não. Tá muito bugado, velho. Esse é Brasil, irmão. Preciso do Brasil, pai. Ah, não tem intermédio. Será que tem que fazer? Relaxa que eu dou tiro no reforço, eu tenho que dar. Man. Tem PC? Tem, tem. Abriram tudo. Colocaram a mira lá, velho. Cuidado aí, Arregosa. Vamos fazer a play pelo PC ou pelo outro lugar? PC pra ti, eu tô indo PC então. Tem ninguém PC, galera. Só tá. Eles abriram. Botaram uma mira bem na. Ó, tem um PC é agora. Ó, o cara só joga de 12, velho. Tá com mais cheio na mira, tá com mais cheio na mira. Eu tô avançando. Vocês é merdinha. Vou dronar, Sushi. Segura, segura. Ô, Gun, é você que tá de Twitch? Você consegue abrir a mira? Sou eu que tô de Twitch. Vou tentar abrir. Ah, tomei, mano. Esse cara é imbecil, velho. Quer que eu taque uma granada aí? Pra ele se deixar muito ruxar? Pode ser, pode ser. Mas tem um cara do meu lado aqui, mano. Caralho. O moleque tá de 12 na mira. Esse gelo. Matei. Drona, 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 watch. É. Bomba de trás aí. Ah, Valk. Marquei, marquei. Tá marcado, a Valk, isso aí. Tá só direita, Gun. Direita. Passou. Puta, que azar, mano. Mano, o cara tá. Ah, o cara tá teleportando pra mim, então não dá mais esse jogo, não. Ó, passou. Monitor, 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 monitor. PC, PC. Quem conta? Quem digitão? Esse clutch é seu, mano. Os caras são pato, mano. Ó, a câmera ali, na sua esquerda, câmera. Pega outro PC e deu, o outro tá na, lá no outro bombe. É, ó, ele tá no bombe. Entra nesse bombe, entra nesse bombe, vai, confia. Na sua esquerda, na sua esquerda. O bracinho dela apareceu, velho. Esse moleque é ridículo jogando de 12. Você tinha que ter fechado mais o pixel lá, eu... Não, muito aberto. Eu vacilei também, velho. O cara me deu dois tiros de 12, cara. Eu dei um tiro nele de sniper e ele não morreu, mas dois tiros de 12 me matou. Quem é o piroca salgada, mano? Tem um cara que é, tá na minha Steam que fica entrando e saindo, piroca salgada, mas fica jogando R6, velho. Quer testar? Segredo Zico, o dozeiro, escroto. Mano, eu tô pensando. É desafio, velho? Deixa eu ver. É, tem um que é desafio, tem que matar. Mestre competitivo em espingarda. Ah, desafio. Falando isso, eu nem vi os desafios aqui. Vou coletar aqui as paradas. Aposta quanto que esse moleque tá jogando de 12 euros. Pô, velho, eu sou ouro. Porra. Não nos merece não, já tá difícil. Tá difícil subir pro Latina, velho. Pra porta principal aí, galera. Uhum. Pena abrir, cara. Abriu sujo pela abelha no cu. Ai, HZ. Quer me tecar, pai? Igual lá? Quer me tecar? Me teca, velho. Se vai te fazer feliz, me teca, velho. Vocês
Tem gol aqui, ó. Tem gol aqui. Gol na janela. Eu vou fechar a porta. Fechei a porta. Ó, a Buck vai entrar em cima, hein, galera. Já prepara que eu tô indo pra lá, hein? Mano, vocês estão botando arame onde eu tô botando. Então deixa eu tirar. O cara tá de 12 na principal de novo, ó. Pera aí, velho. Pera aí, RGZ, só um segundo. Pronto. Levei o 12. Tem gol ali, mano. Sai da cara não, ó. Olhando a câmera, time. Boa, essa câmera. Já copiei. Cuidado, foi assim. Agora não. Vários em cima, velho. Cuidado. Ah, velho, só porque eu falei. Tem dois, tem mais dois caras pra buscar o velho. Oh, vai pra ele também. Vai, vai, pode subir. Vai tentar... Cuidado aí, Doc. Esparta, abriu o sapão na tua cabeça, velho. Boas. Entra a fonte, velho. Faz coisa. Meu timer aqui. Já tá dentro do bombe, já tá dentro do bombe. Por onde? Aqui, ó. Uma bombinha lá, você pode? Peguei. Janela, tem janela. Por onde? Janela. Eu peguei, mas não tava dentro do bombo, só tem um bug em cima. Uhum. Aí, de cima tá, peraí. Olha lá. Bug Twitch, eu acho, em cima. Tinha janela da B ou não? Não sei. Tem alçapão aberto lá na bomba. Ah, se vir B, eu consigo pegar, galera. Só cuida pra não cair no... Show, vou querer mais aqui. Entrou dentro do bombo, lutando. Caralho, velho. Pegou Ash. Passou nada, na verdade. Aí, vamos. Peguei Buck. Ah, morri pra... Twitch. Twitch tá muito miado. Outro bombo, lá no escritório. Aí mesmo. Raio X. Boa, só defusa. Outro bombo na porta. Caramba, como que ela plantou aí, velho? Entrou, plantou, aí a gente deu o cubo pra ela. Nossa, velho, então foi culpa minha. Eu ali só vi o Buck caindo, não achei que tinha caído pro. É o Buck que plantou, mano? Não, eu matei ele. Foi a Twitch que plantou. Não, a Twitch tava no outro bomb. Não, a Twitch plantou. Tava no Shining, só. Não, eu, do nada eu vi uma Ashe na porta, atirei nela, ela correu. Aí de repente eu vejo um Buck no alçapão. Fazer o plant lá, vai. Pega a Thatcher. Pega a Thatcher e Ashe, entrar principal, nasce todo mundo Ashe. Embaixo? Embaixo. Quer que eu pegue? Quer que eu pegue Thatcher? Pega a Thatcher. Tá bom. Banga tudo, smoca tudo. Acho que deveria ter mais. Ah, cuidado com o Glass. Não entra ainda em cima não, RHZ. Não, é embaixo do banheiro. Acho que é, velho. Banheiro, é banheiro, é banheiro e. Ventilação, né? É. Os caras fuderam. Eu vou entrar raio-x. Raio-x? Tá. Meu Deus. 2/4, cara, traz esses bot. A Valk fechou a porta, ela tá em cima. Né? Ah, mano, é essa, cara. Eu tô nem na porta principal. Eu vou voltar pra te salvar. Ei, pode me salvar que o cara tá marcando. Tô chegando. Pode vir. Morreu da onde? Daí da porta do RHZ lá. É. Ele estava rápido, velho. Ah.
Ah, tá. E o Dan Lyon, velho? Parou daqui, ó. Me deu uma cara, eu tirei, velho. Ferimento, ele ferimento nele. Tem mais um, não, eu tenho ferimento. Ah, não, morreu. Mas eu dei ferimento em um. Ah, velho. Matou. Perdi a câmera, o drone lá em cima, mano. Foi bom. Tem dois lá, velho. Sali, sali, Esparta. Ok, desculpa. Tem três lá em cima, velho. Ela, Doc e Valk. Ah, então. Sorry, man. Vai ter meu drone, ó. Cara, chuva. Vamos por fora, vocês vão ter que por fora agora. Tem que pegar o defuse lá. Vai dronando enquanto eu dou cover. Tem uma ela na porta que você tá indo aí, o RHZ. Tá todo mundo mirando aqui, tá ligado? Puxa, olha meu drone aqui depois. Vocês vão pra aqui, ou você viu que tem um nego embaixo, né? Saiu, saiu. Vai subir a escada. Matou? Tem dois em cima. Peguei o Bunch, pô. Então, tô matando. Tem uma Valkyrie e um Dog. Quebrando arame. Me dá cover, rapidão. Os três estão em cima, mano. Ah, é ela. Os três estão em cima. Sorry, guys. Os três. Tem ela aí na porta, o RHZ. Defuse, dá pra ir portar. Tá deitado. Entrou na fonte aí e tal. Fonte não tem ninguém. Marquei dois. Tá aí o outro. A outra tá na. Perto eu da falei fonte, que tinha fonte. Ela, mano. Derrubei um lá em cima. Tem doc. Chegou a Valk tá aqui também. Ai, morreu. Que velho? Eu me perdi, cara. Foi mal. Os dois estão vivos. Um de vida, mano. Vai ganhar. Seu clutch, viado. Ah, tá no quarto. Cadê o outro? Quarto. Eu acho que tá pra direita. Acho. Não sei. Ela me matou da esquerda. Tá, no... tá na direita. Jogou bem. Vacilei. É que eu tinha visto que tinha um cara só, velho. Bom, de qualquer forma eu morri pro cara. Eu tentei matar a Valk, velho, eu me perdi, não sei de onde ela tava, mas ela tava bem na minha frente. É que faltou dronar, velho. Tem que ter calma, dronagem. Bora fazer a play costa ali, galera. Uhum, alguém pega a termite? Não, precisa não. Precisa não? Só vai nessa entrada. Entrada aí. Mesma play dance, tu entra pela janelinha ou pela porta e planta, tá ligado? Vai voar C4, velho, tô até vendo. Achei que tava falando a outra play. Ah, então dá pra fazer um fake. O Sparta smoke primeiro, aí espera eles tacar tudo. Entendeu? Eles vão tacar C4 e tal. Aí depois eu smoke com a Ying, bango e tu planta, beleza? É, assim, vou tacar se eu consigo matar eles, porque eles estão dando. Não, você precisa atacar a Ying. É, na primeira, velho. O cara, não, se você só smokear, os caras vão imaginar que é fake mesmo. Não, então, ó. O vermelho vai botar a mesma claymore dentro da janela. O Sparta vai vir pela janela, vai smokear uma só, onde eu tenho falei isso. Sim. E eu vou bangar uma. Aí ele vai entrar na C4, mas isso, ninguém entra ainda pra plantar. Depois que tá com a C4, nós entra e planta e eu smoko mais e bango mais ainda. Isso. Aí a tática e a habilidade. Parei um cara lá. Consigo ver. Não tô vendo nada. Parei um cara, tem um bem do lado da janela de novo, acho. Tô chegando aí com o Defruit. Fica aí, Sushi. Cadê o Defruit? Tô chegando aí. Vai, vermelho. Sabe que eu tô com o. Ó, do lado da janela de novo vai ter. Ó. Vou deixar o Defruit aí, João. Não, lá da janela não tem, lá da janela não tem. Não, você tem que dar pro Sushi, velho. Ah, você sobe e... Na porta tem. Dá pra RKZ então. É, RKZ. Vou dar a volta pra... Não, quem quebrou aqui, velho? Faz o bang fake lá, velho. O smoke fake. Pera. Eu tenho que dropar o defuse pra vocês, velho. Ó,
Galera, vocês vão entrar e colocar bem na direitinha, né? Pra não levar C4 debaixo, beleza? A direita tem um cara. Tem cara aqui, ó. A direita na porta, né? Eu tenho que plantar na porta, né? É, a direita na porta aí. Eu vou dar cara pra. Smoke um, por favor. Pronto, smokei, fizei gol. Joga uma ela. Tá deitado embaixo da janela. Agora é pronto. Miei muito um, tô recarregando. Tem um ponte. É que é dois, cara. É que é dois, cara. Tem um ponte. C4, matei o C4. Tem um ponte. É que é dois, cara. É ó, oh, correu, matei. É que é dois. Tá no outro bom. Boa, guys. Boa, time. Nossa, velho, essa aqui foi bonita. Valeu, Gan. Só papo ali, hein, Sparta. A C4 ajudou muito, né? A Smoke ajudou muito mesmo. Nem papo, hein, Sparta. Nem papo. Não, mas ele veio correndo, velho. Veio correndo de peito aberto, só tomou tiro. Tu viu? Nem falta Smoke, nem nada, cara. Não, então, mas aquela primeira bang tua, você viu? Os caras acharam que era plant, velho. É, uma mira veio com a C4 na mão, tipo, sabe quando você anda segurando a C4? Ela veio fazendo isso, se véio. Atacar só Smoke, os caras são manjados, velho. Os caras não avançam, não. Os caras ficam galera, tipo aqui. Escuta agora. Ó. Peidou, mano? Vai reforçar dois no bomb B. Olha aqui, escuta eu. Ó. Dois aqui, ó. Dois no B. Ah, e quatro cara. Aqui, ó. Quatro aqui, ó. Um aqui e mais aqui. Tá. Ah, beleza. Relaxa, o cara também tá com uma mesmo. Tá sujinho, força. Força ali, ó, vermelhinho aí, não. Ali, ó. Reforcei os dois no bomb B. Coloca as câmeras, coloca as câmeras de fora esse quarto. Aí, tá. Só dá um segundo que eu vou ter que fazer essa câmera aqui e depois eu passo pra frente. Vou lá nas costas, vermelhinho. Não, aqui, vermelhinho. Depois um aqui, o outro também aqui, ó. Começa um. Fica lá na frente, tá rápido. Vai cobrir lá rápido. Só um segundo. Coloca um jacket pra mim lá na frente também. Tô aqui na frente. Sushi, fica aqui atrás. Peraí. Vou matar um. A câmera deu errado. Sai daqui, Spawn, sai daqui. Meu irmão. Agora pode voltar. Até Ash. Uhum. Monitor não entrou ainda não, hein? Pelo menos pela porta lá do refrigerante, velho. Tem um gol lá na porta. Eu tô na mira das costas. Abriu o paredão vermelho. Cuidado. Então a Blitz cara vai ser a mesma que a nossa, velho. A Blitz cara vai ser a mesma que a nossa. Mas tem Jagger lá. É, eles não tinham. Deita ali a câmera, Cassio. Ô, oh, quebrei seu gol, Sushi, foi mal. Ah, os caras tão trolando. Tem dois Blitz, dois montanha, escudo ali, velho. Sai. Ah. Foi mal, velho, foi mal. Olha aqui o dano. Vocês vão trollar, velho. Tô até vendo a merda. Foi mal. Boa. Só um monte, velho, GG. Boa. Ô, Sushi, foi mal. Na hora que eu fui na frente, apareceu a cabeça, Você viu que eu entrei em choque? Tem dois montanhas. Não, tem dois Blitz. Eu já tava com mais. Deve ser. Vai voltar, RHZ? Já voltou. Ah, voltou.